Loja do Tecnodia, cursos e produtos para youtubers. Este vídeo é um oferecimento de Pichau Informática, Avermedia e Nova Era Games, jogos em mídia digital. Link na descrição. E aí pessoal, aqui é o Léo e hoje vim trazer para vocês instruções para quem quer atualizar o Windows para o Windows 10. Lembrando que para fazer isso você precisa ter o Windows 7, 8 ou 8.1 original. Se o seu Windows não for original, você não consegue fazer essa atualização. Lembrando que por enquanto não é possível atualizar, você consegue apenas reservar a atualização. O novo Windows, o Windows 10, vai chegar em julho. Então, para você atualizar, é muito simples. Você vai acessar essa página aqui, que tem algumas instruções para você tirar dúvidas e tudo mais, se você quiser. E aqui está dizendo o que você tem que fazer para atualizar o seu sistema, o seu Windows. Primeiro você tem que reservar. Se você tem, como eu falei, Windows 7, Windows 8 ou 8.1 original, vai aparecer para você esse ícone aqui, que está aqui no cantinho, ó, que é o Get Windows 10. Você vai clicar nesse ícone e vai clicar em reservar a atualização gratuita. Depois você vai colocar seu e-mail e pronto, não tem nenhum segredo. Colocou o e-mail, confirmou, o seu Windows está reservado. Assim que o Windows for lançado, eles vão enviar uma notificação para você poder agendar a sua instalação. Aí você agenda e tudo mais, e assim que chegar o dia do agendamento, assim que chegar o dia que você agendou, você manda instalar o Windows 10. Como está escrito aqui, depois instalado, o Windows é totalmente seu, ele é todo seu. Algumas dúvidas, pessoal, estavam perguntando aí no Twitter, Facebook da Microsoft. Por exemplo, se você instalar o Windows 10 e depois você quiser formatar o PC, você perde a licença do seu Windows? Não, não perde, pode formatar sem nenhum problema, que você não vai perder a licença. E outra coisa, aqui no site da Microsoft tem uma página que você pode tirar dúvidas, tá? É bem legal. Então, por exemplo, ó, quando o Windows 10 estará disponível, o que significa reservar uma atualização gratuita? E assim vai. Por exemplo, ó, a atualização é realmente gratuita? Sim, o Windows 10 é uma atualização gratuita para dispositivos qualificados. Quando ele fala que dispositivos qualificados, quer dizer que é um sistema original, Windows original. Acabei falando isso, ó, tem que ser o Windows 7 SP1, tá? O Windows 8.1 e o Windows Phone 8.1 também, para quem tem aí, no caso, o sistema operacional móvel da Microsoft. Enfim, então aqui tem todas as dúvidas que você pode tirar. Por exemplo, quais dispositivos estão qualificados para atualização gratuita? Qualquer dispositivo que execute o Windows 7 SP1, Windows 8.1 e o Windows Phone 8.1. E claro, tem que ter os requisitos mínimos, que são bem básicos. Qualquer PC roda esse negócio aqui. Tá, então é isso. Eu vou deixar o link de cada página dessa na descrição para quem quiser tirar dúvidas. Vale a pena dar uma lida. Se você tem o Windows original, com certeza vai valer a pena atualizar para o Windows 7, para o Windows 10, desculpa. Que, pelo que eu vi, está um sistema muito bacana. Eles colocaram o melhor do Windows 8 e o melhor do Windows 7 nesse novo Windows. Então é isso, eu fico por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Conheça a Network Solaris. Suporte e contrato em português, além de um pagamento mínimo de $1. Ou seja, o seu canal rendeu apenas $1 no mês, você recebe esse dinheiro no outro mês. Tem interesse em conhecer mais sobre a Solaris? Só clicar aí no link da descrição.